caçador de... Aranha, cuidado, você tá sem equipamento de segurança agora. Bom dia, galera! Mais uma aventura dos Caçadores de Aventura e dessa vez nós vamos... Na Pedra do Baú! Exatamente, é um dos pontos turísticos aqui de Campos do Jordão. Aliás, olha que lugar bacana que a gente está, hein? Ó, lareira, cadeira de balanço. Meu Deus, olha que dia lindo! Olha isso, gente! Olha esse visual! Vocês acham que as imagens vão ficar boas? O que você acha? Eu acho que vai. E você? Vamos com a gente ver? Bora, vamos conferir. Vamos com a gente. Olha que lugar. Isso Bora. É um paraíso, é um sossego. Isso é verdade. Bora, vamos lá conhecer a Pedra do Baú, então. Olha o índio aí, gente. Já estamos com o nosso guia aqui, o Sapinho, que hoje ele falou que não era para filmar ele, porque ele tá com óculos de oncinha. Ele achou que eu não ia sacanear ele. E olha, só para constar, a gente está indo agora aqui numa estrada que ele estava me falando, que é, digamos assim, a terceira saída daqui de Campos do Jordão, que inclusive está a 2 quilômetros de Minas Gerais, é isso? Sim, 2 quilômetros de Minas Gerais. Faz divisa com qual cidade aqui? Brasópolis. Brasópolis, é uma cidade muito conhecida, todo mundo conhece Brasópolis. Você conhece Brasópolis, não conhece? Com certeza. É, eu também conheço Brasópolis. Você também, né? Todo mundo conhece Brasópolis. Bom, mas Brasópolis vai ficar para a próxima. Hoje a gente está indo para onde? Para Pedra do Baú. Para onde? Pedra do Baú. É isso aí, Pedra do Baú. Brasópolis é a terra do café. É nada, é perto de Patópolis. Vocês não lêem o gibizinho ali do Tio Patinhas? É lá. Olha só o lugar, hein? Bom, nós saímos de Campos, continuamos na mesma estradinha, mas nós já passamos a divisa de município, nós estamos em São Bento. E aqui nós estamos numa região que tem muita madeireira. E continuamos subindo. E lá em cima, depois da pedra, tem o que é lá? Um pesque-pague? E lá que fica o criador de truta. Parque temático? Então, e a truta, normalmente, que abastece aqui a cidade... Eu acredito que deva vir tudo de lá, é isso mesmo? Tem vários criadores. Ah, então é um dos. Campos e São Bento são os maiores criadores de truta do Brasil. Tá vendo só? Olha os cavalos aí que a Lisa quer andar, ó. Olha lá, ó. Olha, cavalão bonito, hein? Vai andar de cavalo, dona Lisa? Olha lá, Lisa tá louca pra andar de cavalo. Pessoal, chegamos numa bifurcação, olha, tô aqui na estrada, tem essa entradinha, vou até mostrar aqui essa placa para vocês. E olha aqui, ó, bem-vindo ao Monumento Natural Estadual da Pedra do Baú. Então, olha, o que a gente vai fazer? Nós vamos subir essa rampa aqui, ó. Bora! Saímos da estrada que tinha bloquete e agora é estrada de chão. 4 quilômetros, ó, acabou de mostrar a plaquinha lá. Olha a estradinha aqui, ó. Dá aquele saibro batido, sabe? Porque choveu compacto. Olha, tomara que o tempo ajude a gente, porque eu tô vendo que tem uma neblina aqui, mas nós estamos chegando no mirante, olha. Tira o óculos, mano. Ah, que salto de paraglider também. Meu, top esse mirante. Olha a vista. Que cidade que é aquela lá? São Bento de Sapucaí. São Bento de Sapucaí. Show de bola. Eu tô babando e o Aranha também! Como vocês podem ver, agora a gente começa a fazer uma trilhazinha a pé. Vamos que vamos! Que tá lembrando os trilhos. Olha as imagens daqui, ó. Continuamos subindo, olha só. Thank you.
olha aqui, ó. Já tem pino aqui pra fazer escalada, ó. O pessoal desce aqui, ó. Olha lá. Na verdade, essa é da pista, ó. É, então. Ah, daqui liga lá. Essas duas, né? Na fenda. Que legal, olha só. Bom, mas de qualquer forma dá pra descer aqui também, ó. Um pouquinho alto aqui, hein, olha. Vamos continuar subindo, vamos embora. Isso sim é aventura de verdade. Vamos por esse caminho aqui, ó. A cobra, a cobra! Eita! Uma cobrinha eu já vi, já. Não sei se eu consegui pegar. Olha só a visão que eu tô tendo aqui da Pedra do Baú. Que lugar show! As borboletas! Chegamos no baúzinho. Olha lá. Aqui é o topo do baúzinho. Olha lá. Estamos chegando aqui no topo do baúzinho. Tá, pera. Olha só! Que lugar, hein, gente? Olha só, virar a câmera para vocês verem. Olha que lugar que nós estamos. Vale a pena vir aqui ou não? Show de bola, né? Opa! O que eu sempre digo, se vê que vai cair, deita. Se machucou? Pegou na pedra? Dá pra ir? Esse é o caçador de... Ô, Aranha, cuidado, você tá sem equipamento de segurança agora. Ui! Olha o voo aí, ó. Ó, quem tá junto comigo aqui, ó. Aí, vai voar, meu amigo! Olha só o voo dele! Cheguei no topo, gente. Aqui é o limite. Lá, só escalando. Quem sabe da próxima vez, ou não é? Bom, gente, com essa imagem aqui, vou virar para vocês. Queria agradecer, espero que vocês tenham gostado das imagens. Mais uma vez, os caçadores de aventura. Dessa vez, explorando Campos do Jordão. Queria agradecer... Sem fôlego. Queria agradecer demais, demais, demais. Nosso amigo guia, Sapinho, olha pra cá.
Sapinho foi muito, muito, muito legal com a gente. Olha a Lisa lá longe, ó. Quem quiser vir pra cá, fica na casa do Sapinho, ele aluga. Cara, super gente boa, conhece tudo, cara é nascido aqui. E é isso aí, gente. Não esquece, compartilha esse vídeo, se inscreva no nosso canal, tá? Dá um like, é claro. Beijo do Aranha. Boa, dá um beijo aí. Beijo da Lisa, Sapinho, um abraço. É isso aí, gente. Ó. Eu vou aproveitar e mandar um grande abraço para uma pessoa. Esse sim é um grande caçador de aventura. Vou até melhorar aqui. Vem aqui, amor. É um cara que estava no Haiti, em missão da ONU. Um cara que foi há pouco tempo, foi para Bolívia. Ó, esse é um puta de um guerreiro, filho. Parabéns, viu? A tia não aguenta tudo isso, não. Um beijo, Alex. Alex, olha, a gente é fã de você, a gente acompanha todas as suas aventuras, tá? E eu posso dizer até que essa aventura aqui foi em sua homenagem, cara. É lógico que não chega aos seus pés, né? Então o negócio é voar, caminhar, correr, nadar, tudo isso. A gente tá chegando lá. A tia amarela fácil. Mas, cara, esse vídeo é uma homenagem pra você. Beijo pra você, cara. Beijo. Tamo junto.